Queridos irmãos e irmãs, telespectadores da Canção Nova, o nosso irmão Dunga estava com dificuldade em dizer o meu sobrenome, que é o sobrenome da minha mãe, que inclusive está me assistindo agora nesse momento, lá na cidade de Rosário do Sul, no Rio Grande do Sul, na fronteira oeste do estado, bem distante de nós aqui. O meu nome é José Francisco, mas desde que eu entrei para o seminário carmelitano, fui cognominado com o sobrenome esse da minha mãe, Giriboni. E assim ficou, mesmo depois da minha ordenação sacerdotal, eu tive um momento um pouco de crise de saber como é que iriam me chamar, porque todos me conheciam como Giriboni. E assim fiquei. Lá no sul, o pessoal já está um pouco mais acostumado de me chamar assim. Em primeiro lugar, gostaria de dizer que é uma imensa alegria poder participar desse acampamento. Eu sou um missionário da Virgem do Carmo, nós fundamos a comunidade Obra Missionária Virgem do Carmo Peregrina há 3 anos atrás. Nós trabalhamos, além da nossa oração, que é o ponto principal da nossa vida, a oração matutina, a contemplação de Deus. O Senhor nos coloca nos lugares onde mais necessita evangelização. Trabalhamos com presidiários, dependentes químicos, trabalhamos com crianças dos locais onde existe maior pobreza. Temos um projeto de evangelização também de pessoas que nunca foram evangelizadas, um retiro inteiramente gratuito para essas pessoas que nunca tiveram oportunidade de conhecer Jesus. O tema do nosso encontro, nesse acampamento de oração e de cura, é esse que o nosso querido Frei Josué já nos explicou, que foi falado já hoje de manhã, ontem também, na missa com o Padre Roger. Vai, a tua fé te curou. Então nós temos aí dois elementos fundamentais, a fé e a cura. Fé e cura. E para que nós possamos ter mais fé, para que nós possamos ser curados pelo Senhor, nós necessitamos da oração. Sem oração, nós não vamos ter fé. Mesmo que São Paulo, aliás, na carta aos Hebreus, no capítulo 11, nós já temos uma definição do que significa a fé, capítulo 11, versículo 1 e seguintes, que diz assim que a fé é certeza daquilo que ainda se espera. A demonstração de realidades que não se veem. Por ela, os antigos receberam um bom testemunho de Deus. E eu, com as minhas andanças por aí, pregações, eu também fiz uma definição de fé, dizendo que a fé é um processo de aceitação do mistério de Deus na nossa vida. Por que que é um processo? Meus irmãos, nós nunca podemos pensar que só num acampamento nós vamos transformar a nossa vida. Não podemos pensar que talvez num grande encontro de cura, de libertação, uma grande pregação de um grande pregador, nós vamos mudar totalmente a nossa vida e vamos ter mais fé. Porque a fé é um processo. Processo. É um processo de aceitação do mistério de Deus na nossa vida. Porque o que é esse mistério de Deus? Irmãos, lá no livro do Gênesis, capítulo 1, versículo 26, nós vemos que a pessoa humana foi criada à imagem e semelhança de Deus. Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo pensou em nós antes mesmo de nós termos nascido ou sermos concebido, bem antes. O projeto de Deus em relação à nossa vida é anterior mesmo à nossa existência. E o amor de Deus por nós é infinito. Eu levei muito tempo para descobrir isso. O amor de Deus por mim, por você, ele é infinito. Nós trabalhamos com os nossos irmãos presidiários, encarcerados lá em Rio Grande. E a nossa pregação sempre é a mesma. Deus te ama.
acima das tuas limitações. Pode ter acontecido as piores coisas na nossa vida, os piores sofrimentos, Deus nos ama. Nós somos amados por Deus. E a nossa fé, ela vai aumentar à medida em que nós vamos aceitando esse amor, esse mistério de Deus na nossa vida. E quando nós aceitamos o mistério de Deus, nós começamos a ver os frutos, a ver os sinais, a ver os prodígios que Deus realiza na nossa vida. Eu era, quando fui ordenado sacerdote, em 1990, eu não sou tão jovem assim, vou fazer 46 anos agora em setembro desse ano, e já vou fazer 20 anos de ordenação sacerdotal. E antes da minha ordenação sacerdotal, como muitos sacerdotes, nós estamos no ano sacerdotal, eu era uma pessoa muito teórica. Eu defendia muito Jesus, eu era um grande advogado de Jesus. Defendia Jesus, através do conhecimento, da exegese, da moral, da teologia sistemática, que eu amava, o direito canônico. Não é que eu não ame hoje, mas era um exagero. Eu achava que todas as coisas de Deus se explicava a partir da razão, somente pelo lado racional. Até mesmo eu admirava uma teologia mais social, uma teologia mais voltada para as coisas, para as realidades terrestres. Quando, então, no segundo semestre que eu já estava ordenado, lá na cidade de Passo Fundo, um irmão nosso, irmão leigo, que agora se tornou sacerdote pela graça de Deus, ele fez um convite para mim, perguntando se eu não gostaria de receber a efusão do Espírito Santo. E eu, na hora, vocês sabem, a gente é muito teórico, né? Com muita teoria na cabeça, eu já tinha participado, olhado as pessoas que eram da renovação carismática, achava que era fanatismo, que era um exagero, orar em línguas também, nem pensar nisso. Mas na hora eu aceitei que aqueles irmãos rezassem por mim. E como eu sempre fui bastante radical nos meus posicionamentos, eu me prostrei no chão. Me prostrei no chão e disse para Jesus: Jesus, seja feita a tua vontade. E aqueles irmãos rezaram por mim bastante tempo, pedindo que eu fosse curado, que eu fosse libertado de muitas coisas. Eu, praticamente por dentro, eu ria do que eles estavam fazendo. Voltei para casa, para o seminário onde eu trabalhava, e naquela noite eu escutava no meu coração o canto do Espírito Santo, aquele que já é bem conhecido agora: eu navegarei no oceano do Espírito. E naquela época estava iniciando esse canto. E a partir daquele momento, irmãos, eu senti uma grande alegria no meu coração. Alegria da presença de Deus. Alegria de celebrar a Eucaristia, de saber que a Virgem Santíssima está sempre no lado direito do altar quando nós rezamos. Quando recebemos Jesus na hóstia consagrada, quando Jesus vem com o seu preciosíssimo sangue no momento da transubstanciação. E aí começou um dilema na minha vida, porque a gente está sempre lutando contra a teoria e contra a prática. A razão e a emoção. A razão muitas vezes vai contra a fé, mas ela deve ser um instrumento que nos deve levar à fé. E nós estamos, irmãos, num mundo rodeado de muitos problemas. Hoje nós temos um mundo cheio de indiferentismo às coisas de Deus. O que que significa ser uma pessoa indiferente? É aquela pessoa que não dá bola para as coisas de Deus. Ou até pode ser que ela admire. Não, eu admiro uma pessoa que reza, mas eu não quero dar o meu passo. Nós percebemos hoje, irmãos, que nós estamos numa ditadura do relativismo. Como disse o que seria então o Papa Bento XVI, o cardeal Joseph Ratzinger, no momento da missa de abertura do conclave, que iria eleger ele como Papa Bento XVI. Nós estamos sobre a ditadura do relativismo. O que é essa ditadura do relativismo? Tudo se pode fazer, é tudo permitido hoje.
o relacionamento entre as pessoas, a sexualidade, a afetividade, o alcoolismo, o mundo das drogas, tudo é permitido, irmãos. Só que não é mostrado para nós as consequências de uma vida longe de Deus. E quem vive longe de Deus, irmãos, é uma pessoa triste. Pode ter até uma aparência de ser alegre. A gente vê nos carnavais por aí uma alegria superficial. Tantas pessoas rindo, parece que estão com um palhaço dentro de si. Só que não é uma felicidade verdadeira. Porque só Jesus pode realmente preencher o vazio que nós sentimos no nosso coração. É só uma experiência de amor com Deus que poderá fazer que a nossa vida seja diferente. Nós temos hoje muitas doenças que são de origem espiritual. A gente tem visto por aí nas pregações de cura, de libertação, lá no nosso estado, tantas pessoas doentes interiormente, fechadas sobre si mesmas, muitas vezes pelo seu próprio orgulho. Aliás, irmãos, o orgulho e a vaidade são dois grandes pecados que nos destroem, que nos afastam da graça de Deus. A pessoa que é orgulhosa, ela não quer ser curada. Por exemplo, um homem que está doente pelo alcoolismo, porque o alcoolismo é uma doença, é uma desgraça que entra dentro de uma família. Uma pessoa alcoolizada, ele nunca diz que é alcoólatra. Ele nunca reconhece que ele está tomando e está perdendo a consciência, está prejudicando a sua família, porque é orgulhoso, porque é vaidoso. E nós assim, nós não vamos ser transformados pela graça de Deus, porque Deus resiste aos soberbos. Quando aumenta em nós esse processo de aceitação do mistério de Deus, quando aumenta no nosso coração, nós vamos sentindo o plano salvífico da Santíssima Trindade, aquilo que a Santíssima Trindade planejou sobre a nossa vida. São João da Cruz e Santa Teresa de Jesus, os dois grandes santos carmelitas, eles vão nos dizer que a nossa realização não está fora, não está nas coisas que nós vemos ou nas coisas que nós sentimos. A nossa realização está dentro de nós mesmos. Quando nós sentimos no nosso coração o verdadeiro amor de Deus, que é capaz de superar qualquer tristeza, qualquer chaga, qualquer sofrimento. Quando uma pessoa toma consciência de que ela é profundamente amada por Deus, toda a sua vida se transforma. E essa alegria é uma alegria transbordante. Em 1982, eu estava planejando ser um engenheiro mecânico, como meu irmão mais velho, dois irmãos mais velhos meus, mas eu queria, alguma coisa eu sentia no meu coração, um chamado de Deus diferente. E eu fui visitar o mosteiro das Irmãs Carmelitas, lá em Santa Maria, no Rio Grande do Sul, e eu fiquei transformado pela alegria das irmãs no Carmelo. As irmãs que aparentemente não têm nada, estão dentro de uma clausura 24 horas, e com um sorriso maravilhoso, que nenhuma artista famosa consegue produzir aquele sorriso. A pele das irmãs parece uma pele de cera, porque elas transbordam aquela alegria da presença de Deus. Tem muitas mulheres hoje que gastam muito em botox, gastam muito em massagem, em usar aquelas cintas elásticas assim para segurar as gorduras, né? Como aparece por aí. Ah, eu tenho que ser bonita. Não é essa beleza que Deus quer de nós, é a beleza do coração. E quando nós nos unimos à Santíssima Trindade, essa beleza começa a resplandecer. E por causa daquelas irmãs do Carmelo, eu tomei uma decisão. Eu preciso ver o que existe por detrás dessa vida. E aí entrei no seminário para fazer uma experiência.
E com a graça de Deus perseveramos, porque era o meu chamado. Deus estava me chamando para ser sacerdote religioso carmelita. Irmãos, uma vez eu visitei um navio alemão. Não tem aquela música, entrei de gaiato no navio? Foi isso que me aconteceu. Eu tinha um amigo meu, quase 2 metros de altura, de origem alemã. Sabia falar o alemão nosso lá do Rio Grande do Sul, que eles chamam de Flash Deutsch, né? Um alemão mais rasteiro. E esse meu colega sabia falar algumas palavras em alemão. E nós conseguimos entrar num navio alemão no porto de Paranaguá, aqui no Paraná. Eu fiquei impressionado com a casa do comando. Não sei se alguém aqui já conseguiu entrar num navio desses. Não era navio de guerra, era navio de comércio. E entramos naquela sala enorme, cheia de computadores, cheia de mapas, comando por satélite, um monte de coisa sofisticada. Só que o que me impressionou muito é que no centro da mesa do comandante havia uma velha bússola. Uma velha bússola no meio daquela mesa do comandante. Aí eu me perguntei, mas como é que pode, com todos esses enormes aparelhos de localização, toda essa sofisticação que existe, ainda tem essa bússola em cima da mesa do comandante? Aí consegui que esse meu colega falasse com um dos marinheiros, e o marinheiro me deu uma resposta que é muito importante para nós. Se todos esses aparelhos deixarem de funcionar, a bússola vai continuar apontando para o norte. Se todas as coisas do mundo, irmão, se todo esse progresso, se todas as coisas que aparentemente querem nos levar a uma alegria momentânea, deixarem de existir, nós temos a bússola, que é o Santo Evangelho e a cruz de nosso Senhor Jesus Cristo. Porque essa é a melhor bússola. Essa é a melhor bússola que nós temos hoje, irmãos, para enfrentar esse hedonismo que a nossa sociedade hoje está vivendo. O que que é o hedonismo? É o gosto das coisas sensíveis, da concupiscência. Irmãos, nós temos 3 inimigos que nós vamos ter que lutar até o momento que o nosso corpo ficar frio. Até o momento que o nosso corpo ficar frio. Não quero falar mal das sogras, né? Porque diz que a sogra, não vou falar porque é meio ruim, tem umas piadas aí de sogra. Mas são boas, a maioria das sogras são boas. Então, nós precisamos desse ponto de referência na nossa vida, que é Jesus Cristo. Os 3 grandes inimigos que nós enfrentamos, qual é? Nosso egoísmo, o meu eu, o egoísmo. O mundo, não a criação de Deus. O mundo como filosofia de vida. Filosofia materialista, imediatista que nós vivemos hoje. E o demônio. O grande inimigo de Deus, que são os anjos maus que foram precipitados no inferno. E que Deus permite que eles nos tentem. Por que que Deus permite que o seu inimigo, que os demônios nos tentem? Para ver se é verdadeiro o nosso amor. Se o nosso amor é verdadeiro. A primeira luta contra o nosso egoísmo, nós temos que jejuar, temos que rezar, temos que ser pessoas sóbrias. Nós precisamos considerar a nossa vida um presente de Deus. Não podemos ser relaxados conosco mesmo. Não podemos viver uma vida só na concupiscência, só no conforto. Tem muitas pessoas que na época das férias se afastam de Deus. Ah, eu vou para a praia, vou tirar férias de Deus também. Deus não vou estar sempre com Ele. Então eu vou para as praias. O dia de Natal, que nós teríamos que comemorar o nascimento de Jesus, que é o principal celebrado na festa do Natal, muitas vezes nós deixamos Jesus de lado lá no presépio e vamos tomar bastante, vamos comer bastante e não fazemos nenhuma oração. Então essa é a concupiscência da carne que nós precisamos vencer hoje.
O mundo, que é o segundo inimigo, é essa ideologia ou idolatria da satisfação momentânea. Ninguém mais quer sentir dor. Existem falsas religiões hoje que pregam um Cristo da prosperidade. Um Cristo que, se puder ser escondida a cruz, que não exista mais cruz, porque o Cristo me dá muito dinheiro, me dá muito poder, me dá uma abundância de coisas materiais. Esse não é o verdadeiro Cristo. Essa é a filosofia do mundo. O mundo quer que a gente tenha muitas honras, que a gente seja posto em cima de um pedestal. O demônio falou isso para Jesus. Olha, se tu me adorares, eu vou te dar todos os reinos da terra. Foi uma das tentações de Jesus. E nós vimos, se não me engano, no primeiro domingo da quaresma. Uma grande tentação, a tentação do poder. O mundo de hoje é o mundo da competição, irmãos. Onde não existe mais solidariedade. Onde não existe mais partilha. Onde não existe mais gratuidade. Existem tantos problemas hoje no casamento. Porque os jovens, infelizmente, eles já casam pensando em tirar vantagem do outro. O amor é perda. O amor é fazer o outro crescer. A nossa irmã Zita Arns, a nossa grande médica do Brasil, falecida lá no Haiti, como uma mártir, podemos dizer assim, ela foi uma mártir da igreja, mártir do cristianismo no nosso Brasil. Ela dizia que o amor é fazer o outro crescer. E se eu me preocupar em fazer o outro crescer, eu preciso saber perder. E a filosofia do mundo não é essa. A filosofia do mundo coloca um grupo de pessoas dentro de uma casa e só um poderá ganhar um grande prêmio. O resto é eliminado. As outras pessoas têm que ser eliminadas pela mentira, pela corrupção, pelo uso de uma falsa afetividade. Que é isso que nós temos hoje. Irmãos, nós temos experimentado lá na nossa cidade, que é uma cidade que precisa de muita evangelização, a chegar nas casas e visitar as pessoas e dizer assim, você gostaria de fazer um retiro? A primeira coisa que perguntam para nós, quanto custa? Primeira palavra, quanto custa? E nós respondemos, é de graça. Porque as coisas de Deus não podem ser cobradas. Deus nos ama de graça. Nós precisamos, irmãos, reverter essa situação do mundo individualista de hoje. A TV Canção Nova, a comunidade Canção Nova hoje está evangelizando em todos os grandes confins do mundo, através da TV, da internet. Graças a Deus que existem os colaboradores, pessoas anônimas, que com a sua colaboração estão evangelizando, estão participando da mesma obra que a comunidade está vivendo. Eu dizia para os irmãos da rádio, dando esse testemunho, que nós temos ilhas distantes lá nos confins do Rio Grande, e as pessoas assistem a TV Canção Nova e depois vêm me procurar para confissão e dizendo assim, padre, eu vim me confessar porque eu escutei isso, aquilo na programação da Canção Nova e eu quero ter uma vida diferente. Então é uma bênção enorme para nós. Só que a nossa filosofia tem que ser diferente da filosofia do mundo. Nós temos que dar de graça. Às vezes as pessoas me convidam para dar uma bênção numa casa, e a gente vai, eu vou com muita alegria, porque o padre tem que ser o homem da bênção. Padre não foi feito para ser doutor em Roma. Padre não foi feito para ter grandes diplomas e para ser professor nas universidades. O padre é o homem que deve abençoar o povo. A palavra padre já está dizendo, é o pai. Ele tem que ser o pai das crianças, o pai dos doentes, o pai daquelas famílias que estão desesperadas. E quando a gente vai abençoar, vem de novo aquela pergunta, padre, quanto custa? Eu digo, é de graça, porque a graça de Deus hoje chegou na tua casa. Irmãos, nós precisamos de uma nova...
numa nova mentalidade para vencermos o inimigo de Deus. Eu era uma pessoa profundamente teórica, talvez até algum colega meu esteja me assistindo agora pela Canção Nova e pode estar até dando risada. Como é que o Giriboni está lá agora? Porque eu falar em demônio para mim e falar em história de, como é que é, da Chapeuzinho Vermelho, era a mesma coisa. É demônio, demônio é coisa do passado. Isso foi uma invenção filosófica que fizeram para assustar as pessoas. Quando a gente tem uma profunda experiência de Deus, nós sentimos a presença do inimigo de Deus. E eu posso dizer para vocês que, depois que o Senhor me concedeu essa graça do Ministério de Cura e Libertação, que eu não queria e que eu fui teimoso até meus últimos dias, que Jesus sempre age pelo avesso na minha vida, foi preciso que eu ficasse diabético, eu ficasse doente, diabético, para mim começar a rezar, para mim começar a reestruturar a minha vida e para sentir que Deus realmente é uma presença real. E o mal, pessoal, o mal, segundo São Tomás e Santo Agostinho, o mal é a ausência do bem. Então, onde existe o bem, não está o mal. E aonde não existe o bem, está o mal presente. E o inimigo de Deus, ele nos tenta. E muito bem falado pelo Frei Josué antes, muito bem falado, o demônio é astuto. Vocês acham que o demônio vai aparecer para vocês? Aquelas palhaçadas, às vezes, que a gente vê na televisão, que o demônio incorpora numa pessoa e pula, e vai lá e pega uma cruz, bate com a cruz na cabeça da pessoa. Isso aí não... pode até acontecer, mas o demônio é muito inteligente. Ele vem tentando nos vencer pelo lado subjetivo da nossa vida. Ele vem tentando nos esmorecer na nossa fé. Vocês sabem como é que a gente pode preparar uma rã, Padre Pacheco? Como é que a gente prepara uma rã? A gente pega a rã lá no banhado e... ah, mas eu não quero causar estresse para a rãzinha, coitada, não sofrer na hora que vai morrer. Então eu ponho a rã dentro de uma panela com água. Água natural. E a rã começa a nadar naquela água. Ai, que coisa boa, água natural, que coisa boa. E você acende o fogão, acende o fogo embaixo da água. E aí a água começa a esquentar e a rã... ai, parece que ela está lá nas águas termais de Gravatal, né? Vai fazendo exercício. Ai, estou fazendo alongamento, a água está quente. De repente a água fica quente e a rã morre. Assim que o demônio age na nossa vida. Não pense que o diabo vai dizer assim, olha, se você fizer isso, você vai se ralar. Não. Depois que nós caímos no pecado, o demônio é o nosso acusador. E se nós não apelarmos para a misericórdia de Deus, nós vamos ficar enfiados na tristeza, na angústia, no sofrimento. Porque o demônio faz que nós pecamos, que nós desobedeçamos a Deus... e depois ele vem nos ironizar e vem nos afastar da misericórdia. Por isso, duas coisas que o demônio odeia: a humildade e a misericórdia. Porque se nós formos humildes e experimentarmos a misericórdia de Deus, o demônio passa longe, assustado. Por quê? Porque nós vamos estar vivendo na graça de Deus. E o demônio tem medo de uma pessoa que viva na graça de Deus. Hoje eu tenho duas coisas na minha vida que eu estou aplicando. Até escrevi na minha Bíblia. Coloquei assim, viver na graça de Deus e levar as pessoas a Deus. E esse deve ser o nosso objetivo. Nós não temos que temer a nossa concupiscência. Não temos que temer a filosofia desse mundo, que é uma filosofia vã. Onde é que nós vamos pôr o nosso coração, irmãos? Nas coisas perecíveis? Amanhã ou depois nós não vamos estar mais aqui nesse mundo. Não existe exceção para ninguém. Todos nós vamos morrer fisicamente. Ninguém nasceu para permanecer nesse mundo. Eu não posso ficar ancorado, às vezes, no meu passado. Tem muitas pessoas que ficam doentes por fatos que lhe aconteceram lá no seu passado, com 5, 6 anos de vida.
ou porque levaram um beliscão de um padre, aí bah, eu vou ficar toda a minha vida com tristeza no meu coração porque o padre me beliscou, certo? Fez Marte, né? Mas aí foi o padre, então eu fico furioso. Tinha um homem uma vez que não podia passar perto de Pereira. Aqui tem Pereira, aqui nessa região? Pereira, que dá pera, pera. Tem, não existe. Lá para Campos do Jordão, lá para o sul, tem Pereira. E a Pereira, ela dá uns brotos compridos, né? E aí esse homem não podia passar perto de Pereira. Aí eu estava lá num retiro nosso de cura e libertação. E eu perguntei para ele, mas por que, que o senhor não passa perto de Pereira? Tem medo de maranduvá? Maranduvá é aquele bicho que queima, né? Se cai o maranduvá nas costas, a gente sai pulando. E aí ele disse assim, tem medo de maranduvá? Não, eu não posso parar, não posso passar perto de Pereira, porque o meu pai cortava aqueles ramos da Pereira para me bater, quando eu era pequeno. Então tem muitas pessoas que ficam com essas pequenas ninharias do passado, irmãos. Aliás, uma coisa que eu aprendi nesses últimos tempos é o seguinte: nós temos que viver o momento presente. Tem muitas pessoas que não se deixam curar pelo Espírito Santo, porque não vivem o tempo presente. São os relógios mal ajustados, relógios mal ajustados. Eu tenho que viver esse tempo presente, porque eu não tenho que ficar pensando no que vai me acontecer no futuro, porque esse futuro vai depender da minha vida agora na graça de Deus. Eu não posso também viver ancorado no passado, porque aquilo que passou não adianta mais. Talvez eu possa tirar alguns frutos positivos desse meu passado para projetar eles para fazer o bem. E muitas vezes eu falo para os doentes, eu me encontro com pessoas doentes, às vezes nos hospitais, eu falo muito sobre a técnica do oferecimento, irmãos, que é isso que nós precisamos hoje. Saber oferecer as contrariedades que nós temos na nossa vida. Às vezes, quando eu vou tomar injeção na insulina, que eu tomo diariamente, a gente sente um pouquinho de dor, imediatamente eu ofereço a Deus. Aquela dor não vai ser mais dor, vai ser uma graça que nós vamos passar. A gente sente um pouquinho de dor de cabeça. Obrigado, Jesus, por essa dor de cabeça. Eu te ofereço agora essa dor. Se eu ainda tenho alguma imagem do passado que está me influenciando, é como se fosse areia nas engrenagens da minha vida, eu ofereço, Senhor, esta imagem que eu sinto no meu coração. E através dessa técnica, nós vamos nos tornando que nem Santa Teresinha do Menino Jesus. Porque Santa Teresinha do Menino Jesus soube oferecer a Deus as pequenas contrariedades. Um exemplo que eu dou da vida dela, que eu gosto muito, ela era uma menininha toda cheia de coisinha, de denguezinho, né? Mimadinha do pai, toda bonitinha. Entrou para o mosteiro e ela queria seguir a Cristo, ela queria oferecer as contrariedades a Cristo. A coisa que Santa Teresinha mais odiava, que ela sentia um asco no coração, eram as teias de aranha. Ela não podia ver o filme do Homem-Aranha, ainda bem que não tinha na época para ela assistir, né? Spider-Man, né? Ela não podia ver teias de aranha, que ela ficava cheia de asco, cheia de tristeza. Sabe o que ela fez para a superiora dela? Quando ela entrou para o mosteiro, ela disse: Madre, eu quero limpar todas as teias de aranha que aparecerem no convento. E foi oferecendo aquele asco que ela sentia, aquele azedo, não sei como é que eu poderia dizer para vocês, aquele nojo que ela tinha no coração, ela foi se santificando. E ela oferecia aquele sofrimento pelos missionários. Pode ser até que o nosso irmão Dunga hoje seja um grande missionário através do oferecimento lá que Santa Teresinha do Menino Jesus fez durante a sua vida. Porque o santo, o oferecimento da vida de um santo é visto por Deus no passado, no futuro e no presente. Veja que maravilha. Pode ser que eu esteja aqui hoje falando para vocês, porque Santa Teresinha ofereceu aquelas dores violentas que ela sentia no pulmão quando ela tinha aquele problema gravíssimo de tuberculose. Então, irmãos, nós somos chamados hoje
a ter um crescimento na nossa fé, e nós não vamos crescer na nossa fé sem a oração. E Santa Madre Teresa nos diz que a oração é um diálogo, é um trato de amizade com aquele que nós conhecemos, que nós amamos, aquele que nos conhece, aquele que é nosso amigo. Santa Teresa de Jesus, não na cruz, teve uma visão do Cristo na coluna sendo açoitado, ela mudou a sua vida. Ela quis fazer que a sua vida se tornasse um consolo para Jesus. E nós hoje, cristãos do século 21, somos chamados a sermos amigos íntimos de Jesus. Jesus não precisa de advogados. Jesus não precisa de defensores. Jesus precisa de amigos. Jesus precisa de novos discípulos que tenham a coragem de subir com Ele até o Calvário. E depois do Calvário ter a experiência da ressurreição. Porque nós também não vamos ficar só no Calvário, senão nós seríamos masoquistas. Nós temos certeza, irmãos, e depois que nós passarmos por essa vida perecível, nós vamos estar todos juntos no mundo imperecível. Por isso que nós estamos aqui. E por isso que nós temos que pedir ao Senhor que nos cure das doenças. E às vezes a gente tem doença que nem é doença. Se você tem uma unha encravada no pé, né? Às vezes fica caminhando assim, ai, estou com dor na minha unha. Mas se você cortasse o pé inteiro, como é que seria? Não seria pior? Então nós não podemos mais olhar para essas dores passageiras. Nós temos que olhar para aquilo que é imperecível. Se nós não formos visionários do eterno, irmãos, nós vamos nos perder nesse mundo, porque o demônio é muito astuto. O demônio quer que a gente trabalhe para Deus. Mas o demônio não quer que a gente se comunique com Deus. Ele até aceita que a gente faça grandes promoções, grandes pregações para Deus. Mas ele não quer que a nossa vida seja transformada pelo diálogo íntimo com Deus. E nós estamos precisando hoje, irmãos, de um novo exército. Um exército de cristãos mártires, de cristãos que venerem a paixão e morte de nosso Senhor Jesus Cristo e a sua ressurreição, que amem a cruz de Cristo, que hoje querem tirar a cruz dos lugares públicos. Os inimigos da cruz de Cristo são inimigos de Deus. Não querem a graça de Deus. Quem não quer a graça de Deus, não quer a cruz. Quer viver uma vida de relaxamento, uma vida de hipocrisia, uma vida de mentira, que hoje as pessoas estão vivendo. Que coisa triste a gente chegar na frente de um espelho e dizer assim, que bom que eu sou mentiroso, que bom que eu sou mentiroso. Que coisa triste. E é isso que está acontecendo hoje, irmãos. Nós somos adoradores da mentira e não da verdade. Jesus falou no capítulo 8, versículo 32 do Evangelho de São João. E vós conhecereis a verdade e a verdade vos tornará livres. Vamos repetir? E vós conhecereis a verdade e a verdade vos tornará livres. E o que, que Jesus falou? Eu sou o caminho, a verdade e a vida, primeira pessoa do singular, eu sou o caminho, a verdade e a vida. E Jesus, quando chamou Pedro, ele impôs as mãos sobre Pedro e disse, tu és, agora Simão, tu não és mais Simão, tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja. Ele não falou no plural, pode ir lá na palavra de Deus. Vai lá no Evangelho de São Mateus, você vai ver. E São Pedro é o Papa Bento XVI para nós hoje, irmãos. E nós temos que crer nessa verdade. Não podemos cair nesse relativismo que todas as coisas são iguais. Por que que só a Igreja Católica é perseguida? A Igreja Católica é perseguida desde a sua origem, desde o seu fundador que foi crucificado, até o último cristão batizado vai ser perseguido, porque a Igreja Católica é portadora de um Cristo vivo, de um Cristo ressuscitado, que está presente na Eucaristia.
E nós, cristãos, temos uma grande responsabilidade. Nós não somos melhores do que os outros, mas temos que agir de uma maneira diferente. Queridos jovens, pensem sobre a vida de vocês. Pensem sobre o que vocês têm que ser curados hoje. Os relacionamentos. Como é que eu vou ter um planejamento para a minha vida? Como é que um rapaz pode pensar em ser sacerdote e já no primeiro dia que ele pensa em ser sacerdote, ele já está rezando a missa? Como é que um jovem pensa em casar e no primeiro dia ele já tem relação sexual com a sua namorada? Está errado. Não é o plano de Deus. Nós temos que nos preparar para o casamento. Nós precisamos de famílias santas. Eu tive a graça de celebrar um casamento de um rapaz e uma moça no interior do Rio Grande do Sul, que eles não eram da renovação carismática, eles começaram a participar do grupo de oração, eles não tinham namoro santo, e depois que eles descobriram o Espírito Santo na vida deles, eles retornaram a viver a santidade. Eu não posso explicar para vocês a alegria que eu sentia naquele momento em que celebrava aquele casamento. Alegria de uma união conjugal na graça de Deus. Todos têm dificuldade, irmãos. Não pense que o padre está isento de tentações, de dificuldades, isento da concupiscência, isento do mundo, isento do demônio. Não, talvez até pelo contrário. Nós somos até mais tentados por Satanás. Mas nós temos que ser firmes na nossa fé. Nós não podemos colocar como ponto de referência as novelas. As novelas são uma fábula, uma mentira. Porque não aparecem as consequências, o demônio usa uma capa onde ele esconde as consequências do pecado. O demônio não vai lá depois, lá dentro do presídio de Rio Grande, tentar salvar aqueles irmãos que estão sofridos, estão quase morrendo de fome e de frio dentro dos presídios, porque lá só vão mesmo as pessoas pobres. Só aqueles que não têm mais condições de vida é que vão apodrecer lá dentro dos presídios. E nós precisamos ir lá, buscar aqueles irmãos, restaurar a vida deles. Hoje nós temos crianças com 8 e 9 anos de idade que estão consumindo o crack. Crianças que são alcoólatras, que estão bebendo cerveja. A cerveja, irmãos, é a maçaneta do inferno. Porque através da cerveja é que muitas famílias são destruídas. Ah não, padre, eu tomo socialmente, ó, olha a palavra, socialmente, tu mente que é social, porque o álcool não faz bem para ninguém, irmãos. Eu atendo muitas famílias lá no Rio Grande do Sul e já vi pessoas desesperadas, mulheres que têm que botar o marido na lei, aquela Maria da Penha, porque apanham dos maridos. Que perdem o controle. Como é que eles começaram? Ah, eu fui tomar uma cervejinha quando eu era criança. O meu pai serviu para mim uma cervejinha. E vê qual é a destruição que isso deu no lar dessa família. No dia 1 de janeiro de 2007, 9 dias antes de nós fundarmos a obra missionária, eu tomei o meu último copo de vinho. Meu último copo de vinho. Eu era um expert em vinho. Rio Grande do Sul, nós temos os irmãos descendentes de italiano como eu, que tudo é normal. Ah, toma vinho desde criança. Só que eu percebi que o vinho me alienava da graça de Deus. Dia 1 de janeiro de 2007, eu tomei meu último copo de bebida alcoólica. E não receito para ninguém. Nós não precisamos de bebida alcoólica para sermos felizes. Vamos lutar para que o mundo seja melhor. E agora eu gostaria de cantar uma canção para vocês, junto com os nossos irmãos que são cantores profissionais. Eu nem me sinto digno, né, de cantar com esses irmãos.
Irmãos, no dia 25 de junho de 2006, eu estava num cenáculo lá na cidade de Tapejara, no Rio Grande do Sul, pregando. Eu não sabia mais o que eu ia fazer, eu já tinha pregado, e agora o que eu vou fazer? E o meu irmão Darlene Vaz disse assim: pega o acordeão e toca uma música. E eu toquei umas músicas da nossa região lá, o pessoal ficou muito alegre, bateu palma, mas de repente o Espírito Santo me pediu que eu tocasse uma música muito antiga, que é dos irmãos do grupo de Emaús, lá de Florianópolis. E eu comecei a cantar essa música e de repente o Senhor me mostrava as graças que estavam acontecendo na plateia, naquele grande ginásio. Eu quero cantar essa canção para vocês, é muito simples, não é nada artística, mas eu muitas vezes procurei o tesouro fora de mim. Eu procurei muitas vezes garimpar a felicidade nas coisas do mundo. E não vai ser longe de nós que nós vamos encontrar a felicidade. Porque Deus está bem próximo de nós, no nosso coração. Saí para ver o luar, pensando poder te encontrar. Contei as mais lindas estrelas, pensando te achar entre elas. Só fui perceber pelo fim que estavas bem dentro de mim. Contei as mais lindas estrelas, pensando te achar entre elas. Só fui perceber pelo fim que estavas bem dentro de mim. Nas asas do vento eu voei, nas ondas do mar naveguei. E quanto mais eu navegava, mais longe de ti me encontrava. Só fui perceber pelo fim, estavas bem dentro de mim. E quanto mais eu navegava, mais longe de ti me encontrava. Só fui perceber pelo fim, estavas bem dentro de mim. E fala de paz e união em cada palavra que escrevo. Não sei se consigo ou se devo dizer-te que dentro de mim és uma presença sem fim. Em cada palavra que escrevo, não sei. Põe a mão no teu coração agora. Vamos sentir a presença de Deus. O Senhor está bem do nosso lado. Obrigado, Senhor, por eu estar aqui agora. Muito obrigado, Jesus. Vem no meu coração, repousa em mim, Senhor. Eu preciso da tua paz, Senhor.
Vem, Espírito Santo, nos curar agora. Aquelas pessoas desesperadas. Muito obrigado, Senhor. Aquelas pessoas que já não têm mais para onde ir, Senhor, e que só Tu sabes das suas vidas, Senhor. Vem, Senhor, pelo poder do Teu Espírito Santo, trazer paz a todas as famílias, Senhor. Aquelas famílias que agora estão nos assistindo através da Canção Nova e que estão aqui presentes nesse acampamento, Senhor. E que só Tu sabes das suas dificuldades, sofrimentos que elas passam. Vem instaurar agora, Senhor, a Tua paz. Senhor, quando aparecestes ressuscitado, depois de tudo que tivesse sofrido por mim, por nós, na cruz, aparecendo glorioso aos discípulos, Tu dissestes: a paz esteja convosco. Eu preciso dessa paz, Senhor. Fala agora junto comigo. Senhor, eu preciso desta paz. Eu quero esta paz para minha família. Eu quero a paz que vem do Teu Espírito Santo, Senhor, para que eu saia renovado deste acampamento, Senhor. Não foi uma mera coincidência que me trouxe aqui, Senhor. Coloca a mão no Teu coração. Vai sentindo essa paz que o Senhor quer te dar. Essa paz que só o Senhor pode te dar. Palavra que escrevo, não sei se consigo ou se devo dizer-te que dentro de mim és uma presença sem fim. Vamos juntos. Em cada palavra que escrevo, não sei se consigo ou se devo dizer-te que dentro de mim és Vamos ficar de pé agora. Pode ser com palma. Cada palavra que escrevo, não sei se consigo ou se devo. Forte agora. Em cada palavra que escrevo, não sei se consigo ou se devo dizer-te que dentro de mim és uma presença sem fim. Amém. Então vamos continuar nessa mesma animação, porque o Senhor está vivo no meio de nós, não é verdade? Eu louvarei ao meu Senhor. Eu louvarei ao meu Senhor. Todos unidos, alegres, cantando glória e louvores ao Senhor. Glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito de amor. Eu louvarei ao meu Senhor, eu louvarei, eu louvarei, eu louvarei.
glória, aleluia. Ei! Glória, glória, aleluia. Ei! Quem é que acredita que Jesus está vivo no meio de nós? Mais forte para todos ouvirem. E ele foi enviado por Deus para que nós também pudéssemos ressuscitar e nessa fé sermos renovados. Vamos cantar outro canto então, mais fácil ainda. Pode continuar em sol. Sepulcro, vazio está, porque ele vive, porque ele vive. Eu posso crer no amanhã, porque ele vive. Temor não há, mas eu pensei. Que está nas mãos de Deus, Jesus, vivo está. Onde eu vou, onde eu vou, cruzar os rios, verei então um céu de luz. Verei que há vitorioso e menina, meu Jesus. Onde é que está? Porque ele vive, eu posso crer no amanhã. Porque ele vive, tempo não há, mas eu vencer. Está nas mãos, meu Jesus, vivo está. La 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 ya, la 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 ya, la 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 ya, la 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 ya, la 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 ya. Thank you.
meu futuro. Onde é que está? Está nas meu Jesus. Vivo está. Palmas pra Jesus. Nós vamos encerrar então esse momento com Nossa Senhora, que é a mãe de Jesus. Nossa Senhora está sempre do nosso lado. E agora então, eu vou tocar uma canção bem moderna, né? Muito moderna. Quem que puder acompanhar, acompanhe. E nós vamos consagrar esse momento a Maria, esse acampamento que está sendo assim tão abençoado nas nossas vidas. Quem quiser vir para a Canção Nova, pode vir, que ainda tem bastante lugar. Venha, colabore com a Canção Nova. É uma obra de Deus, sem dúvida alguma. E agora a gente quer colocar nossa mão, as nossas mãos nas mãos de Maria. É engraçado que quando nós cantamos essa música, lá no meio do presídio de Rio Grande, os nossos presidiários nos acompanham, todos eles, porque Nossa Senhora é nossa mãezinha do céu. Mãezinha do céu, eu não sei rezar, eu só sei dizer que quero te amar. Azul é teu manto, branco é teu véu, mãezinha, eu quero te ver. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz, remistes o mundo. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa Santa Cruz, remistes o mundo. Sim, Senhor, eu quero pedir agora, no final desta manhã, deste acampamento, sobre esses irmãos que aqui se encontram, sobre aquelas pessoas que nos acompanham através da TV Canção Nova, aquelas pessoas que colaboram com esta obra, sendo sócios, contribuintes, de qualquer forma, até com as suas orações, derramai sobre elas, sobre nós, a vossa preciosíssima bênção. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Novaplay.com. Assine já!